Fala galera, beleza? Mais uma vez aqui na Fazenda Sarrabude, meu compadre Tonho aqui, nego do Gol Quadrado, ó. Tamo junto e misturado. Aí pessoal, os cabos aí topados aí, ó. Seja bem-vindo mais uma vez na Fazenda Sarrabude. É isso aí, aqui é topado demais. Só falta o meu parceiro Messias também, que é caba bom de ver. Daqui a pouco ele dá as caras aí, gente. Daqui a pouco manda lá pra aí. Ele chega aí com suas poesias aí, botando quadro. Ele fez uma poesia, dizinho. Ontem nosso amigo Gilmar, do Mar Norte Nordeste, ele ficou emocionado, nosso amigo. É, Gilmar, ele gostou da poesia. Aqui é a Farrabu, aqui na Fazenda Sarrabu, aqui tem. Deixa aqui os cabas machos aqui, faz. Nós faz os cabas machos chorar aqui, viu? Ei, só tá faltando Miguel, né? Miguel Silva, vem que bora, Miguel. Chega! Bacana, não posso pesar, Miguel, porque eu me esperava chegar lá, Pedro. Vai pegar aí os dois gols enquadrados e encostar na fazenda do nosso amigo Miguel. Eu apelidei o nome da fazenda do Miguel, mas eu esqueci já o nome da fazenda. Aqui, Miguel, nós bota furando por dentro, nem pra rir de velho, que tá de macaxeira. Tá vendo aí? Ô Miguel, vem embora, Miguel. O cafezinho aqui, um cafezinho pra nós tomar, um bolinho de caco. Chega pra cá. Aqui não falta nada, não. Só alegria, né, Miguel? Aqui é só alegria. Tá só faltando a presença dos amigos, que tá tratando e não tá vindo, né? Se Deus quiser, vai dar certo pra vir aqui. Chama. Chama na bota, que nem disse nosso amigo Valeu. Lá, Adeval.